pegar e recolher, levar pro pátio, entendeu? E tudo e tal. Agora não, agora. Não, pediu tudo. Eu vi, não, por prudência, todo o processo é assim, quando há apuração de arreios, né? É proibido até de vender até sair a, o que é que tem de arreio, de chance. Voltando essa bola pra cá. Não. É o que ela rolou lá. Eu vou gravar também, eu vou gravar de tudo. Né? Vou gravar, vou ver se eu vou gravar. Sim. O tipo fala assim pra nós, né? Respeito esse cara. Eu vou gravar de tudo. Vamos dar vida mansa pra ela. Eu quero fixar isso. Aquela vez eu já falei, né? Você pediu, você falou, não, já pedi. Quem fez o gol? Não. O outro mais gol toda vez. Ih, que tal? Cadê? Já tá dois? Tá bom, Davi. Ele ficou daqui pra aqui, ficou com medo da bola, não sei o que é isso. Outro gol. O gol era muito ruim. Agora tem que aproveitar para tocar. Uma bola no gol e foi bem.
Passar,
Thank you.
vai a... Vai fazer gol, vai. Você também não vai, você também não vai. Não. Bom. São quantos minutos? Bora, pé! Bora, pé! Você não tá filmando o gol, bem? Eu quero pegar um lance do meu filme. É, sim. Tava parado? Rapaz, Yeah.
Eles vão pro jogo difícil, eles vão nervoso. Pessoa já paga, quem compra que paga. Cerca a bola. Traz, Zé. Vai, vai, vai fazer a sessão direito. De novo, volta. Gol. Pessoa paga, se você quiser pagar, ele paga. Thank you.
Eu toco bem, eu tenho que tocar ali mesmo. É que você tem que receber e tocar. É. Recebeu pra tocar, uma ou outra vai sair. É melhor que sair do que aqueles bolinhos aqui também. Eu prefiro que você tenha que sair do que aquele bolinho que tem, né? De bolinho do adversário, não sei se você tem que sair daí. Depois você vai. Tudo bom? Tem muito Davi, hein? Não, falta. Cadê a barreira? A barreira tá lá. Mas cadê a barreira? Só dois. Goleiro é confiante. Não tem barreira não, hein? Só dois. Gente, alguém ajuda lá. A barreira ficou fora do gol, para atrapalhar. É, senão atrapalha a visão do goleiro. Não, mas depois ele falou, deixa ele, né? Thank you.
vocês estão tomando um pouco. Hã? Isso não. Terminou o primeiro tempo com 7, depois já fez 4. Fez 4? Com o que é? O Neto fez 2 aqui no segundo tempo? 2? No segundo tempo? Boa! Vai, Vitor, parece! Faz Vitor! Faz Vitor! Vitor! Faz Vitor! Ah! Essa agora não tocar, meu filho. Eu tô enjeitando. Mais, pai! Mais! Ei, ei! Canal foi. Vai, Vitor! Vai, Vitor! Vai sair! Vai, Vitor! Nossa! Vai, Vitor! Vai, Vitor! Ei, valeu, Vitor! Quem que já vai marcar? Vai, marcou pro 3, ó. Ah. Marcou pro Daniel. Foi gol do Vitor? Foi. Foi gol do Vitor. Ô, juizão! Foi gol do 11, foi, não? O cara marcou 4. Marcou 3. Ele ficou 3, já era gol do 11. É. Foi gol do 11! Foi do 11, mesmo! É lá! Ele marcou 3. Valeu. O pai não vai aí, pai. Tem que falar com o juiz. Tá bom? Pega aqui, ó! Foi gol do 11. De costas, disse que estava em cima da linha, a bola bateu nele, mano. Bateu nele já mesmo, né? Bateu nele já tá bem. É, estão do juiz. Daniel machucou? O Davi gosta de voltar demais, né? O Davi volta demais, né? Boa, Davi! Não sei se foi, né? Não sei, né? Ah, né? Você não conhece ainda, Davi? Golaço desse? Você não pegou, não? Ah, Vladimir, não é possível, um golaço desse, que... Ah, não, não é que... Não acredito. O Vladimir fica me atrapalhando aqui. Ele fica assistindo o jogo. Me fala que é eu. Na gravista assistindo o jogo não dá certo. Vai, mano.
aqui, ó. Acho que ele faz o sexto dele. Ele tinha que abrir aqui, não. Nossa, a saída do amigo. É, agora só. Vai dar agora. E aí, foi gol de quem agora? Aí, dois. Quem falou? Aí, ó, o outro lá tá dentro do gol, você não deu. Agora chutou, cara. Ô, Juiz, pelo amor de Deus. Ele foi do 11, aquela. Você vê a filmagem aqui, viu? Abre, Davi. Pô, essa não foi. Davi, você não é zagueiro, não, Davi. Nossa, Davi, o que tá fazendo aí, velho? Davi, sai da zaga, Davi! Vai fazer como? Davi, vai entrar mesmo, velho. Sai daí! Eu recebe lá, recebe na frente, velho. Fala, Fred! Chuta, Fred! Vai terminar, alguém vai lá tirar uma foto assim. Vai terminar, alguém tira uma foto assim. Vai terminar, alguém. O Alonso tira uma foto assim, ó. Foto. Você sabe? Não, tá fundo. Tá fundo. Foto. É. Lógico, deixa, eu já tirei agora. Né? Meio de volta. Sai a bola, tu! Abre, Davi! Olha, meu. Thank you.
Vai, que bata! Vai, Frederic! Ô, Frederic! Agora que você tá caindo a ficha dele que do entrou, você nem passou no meio do